No município de Natal, os servidores estão sem receber o salário. No estado do Rio Grande do Norte, os servidores estão recebendo parcelado. Aqueles que trabalham na iniciativa privada estão sendo demitidos. E para resolver essa crise econômica, o que é que o presidente Michel Temer e a sua corja do Congresso Nacional resolve? Fazer um banquete farto e dizer: vamos cortar na carne deles? Vamos deixar aqui o nosso banquete? Esse jantar, apesar de não ser ele o responsável por todos os gastos, é muito importante que ele sirva como uma imagem. É isso que o governo Michel Temer tem a oferecer à população. É banquete farto para a burguesia. É banquete farto para os ricos, para os poderosos, para os milionários, para o Fundo Monetário Internacional, para o Banco Mundial. E pão e água para os trabalhadores. Pão e água para quem gera essa riqueza. E olhe lá, se tiver o pão e água. Se não for a fome batendo nas costas dos trabalhadores que já hoje estão sem a condição de comprar o cuscuz com ovo. Foi isso que Michel Temer falou. Temos que cortar na carne. Agora ele tem que dizer, cortar na carne de quem, meu amigo? Eu queria pegar a fatura daquele jantar para saber quanto custou. Quanto custou o jantar no qual o presidente Michel Temer disse que ia cortar na carne? E por isso ia aprovar a PEC 241. Não é verdade que no momento da crise todo mundo faz sacrifício e todo mundo tem que passar por dificuldade, como os noticiários querem dizer, os noticiários da Rede Globo, a Folha de São Paulo. Não é verdade que todo mundo corta na carne. A carne que se corta é a negra. A carne que se corta é a pobre. Essa é a carne que se corta. A própria Procuradoria-Geral da República disse que essa PEC era inconstitucional, que ela não podia ser aprovada. Não é possível que se negue direitos que já estão consagrados constitucionalmente. Não é possível. Mas não existe limite. Não existe limite para os ricos e poderosos quando eles querem meter a mão no nosso bolso. Eles lançam mão de tudo que eles querem. E as leis se adequam às necessidades e aos desejos deles. Não é verdade que as leis determinam tudo. A Constituição está aí sendo alterada agora. A Constituição, a lei maior de todas, para dizer para o FMI, o Fundo Monetário Internacional, que veio aqui em setembro para passar a cartinha, dizer como era que era para fazer e dizer: tira dinheiro da saúde e da educação, tira a merenda da boca das crianças, tira o remédio dos idosos, tira o investimento no que for, tire cadeira de rodas, tire óculos, tire tudo do povo e coloque no bolso daqueles que detêm a dívida pública desse país. É mentira que essa PEC 241 é para defender o futuro do Brasil. Mentira! É para defender o futuro dos ricos. Desconfiem. Toda vez que você vir os sindicatos patronais dando as mãos, como aconteceu agora, todos os sindicatos patronais do setor produtivo, todos, junto com o agronegócio, publicando nota, gravando vídeo, colocando propaganda na televisão, dizendo que essa PEC é a PEC do futuro. Mentira! É a PEC do fim do mundo, como estão dizendo nas redes sociais, e é certo. É o fim do mundo que está se estabelecendo no nosso país. Desconfiem toda vez que os ricos e poderosos derem as mãos em defesa de um projeto de lei, em defesa de uma emenda à Constituição, porque vem chumbo grosso nas nossas costas. Então os pobres, os trabalhadores, mães e pais de alunos da rede pública, municipal, estadual, levantem-se contra esse presidente que assumiu diante de uma manobra parlamentar para dizer fora Temer, para dizer contra essa PEC 241, contra o projeto de lei 257, que retira os direitos do funcionalismo público e acaba de uma vez com o serviço público no nosso país. Levantem-se. Não fiquem assistindo, não se iludam, não acreditem que a solução do nosso país vai vir desse governo, porque não vai. Vamos unificar as nossas lutas, não vamos nos dispersar. Vamos unificar aí os sindicatos, as centrais e todos aqueles que não são organizados nem em nenhuma categoria.